Já lhe deu a mão e não pediu mais nada em troca. Pense bem, pois é um dia especial. Eu sei, não é sempre que a gente encontra alguém que faça bem, que nos leve deste temporal. O amor é maior que tudo, do que todos, até a dor se vai quando olhar é natural. Sonhei que as pessoas eram boas em um mundo de amor, e acordei nesse mundo marginal. Mas te vejo e sinto o brilho desse olhar, que me acalma e me traz forças pra encarar tudo. Mas te vejo e sinto o brilho desse olhar, que me acalma e me traz força pra encarar. O amor é maior que tudo, do que todos, até a dor se vai quando olhar é natural. Sonhei que as pessoas eram boas em um mundo de amor, e acordei nesse mundo marginal. Mas te vejo e sinto o brilho desse olhar, que me acalma e me traz forças pra encarar tudo. Mas te vejo e sinto o brilho desse olhar, que me acalma e me traz forças pra encarar tudo. Like a river.
river flows surely to the sea. Darling, so it goes. Some things are meant to be. Nos dizem que digno de honra entre todos é o casamento, símbolo da união mística entre Cristo e a Igreja. Eu gostaria de convidar a todos os convidados, padrinhos, para que nós pudéssemos dirigir uma oração ao nosso Deus e que essa oração saia do seu coração. Eu creio que se você foi convidado, é porque você é amado dos noivos e creio que você também deseja coisas boas para eles. Então, que seja uma oração simples, uma oração de amor por este casal. Amém? Então, curva a sua cabeça, fale com Deus. Senhor Deus, em nome de Jesus Cristo, nós estamos aqui reunidos, ó Deus, para celebrar este casamento, Senhor. E pedimos a Deus a Tua presença neste lugar. Meu Deus, que assim como no casamento em Caná da Galileia, o Senhor esteve presente e o Senhor fez a diferença naquele casamento quando faltou algo. Então, meu Deus, o que faltar aqui hoje, que o Senhor venha suprir com a Tua presença em nome de Jesus. Amém e amém. Graças a Deus. Ninguém me avisou que podia entrar dançando, tá? Senão eu teria entrado dançando também. Mas, enfim, estamos muito felizes, né? Por estarmos aqui reunidos neste lugar para celebrarmos este casamento. Então eu me dirijo aos noivos e dizendo assim: vocês vieram a mim, ministro de Cristo, para serem unidos diante de Deus, onde um assume perante o outro o compromisso de enfrentar as dificuldades, sejam elas de riqueza ou de pobreza, de alegria ou de tristeza, de saúde ou de enfermidade, e compartilharem tudo que a vida dá e tudo o que ela tira, mantendo a fidelidade um para com o outro, como esposo e esposa, conforme o que foi ordenado por Deus, até que a morte os separe. Lá na Bíblia, no livro de Efésios, capítulo 5, versículo 25 ao 33, diz assim: isso não é uma mensagem só para os noivos, tá? Para todos os casados, para todos aqueles que pretendem se casar um dia, para os namorados, noivos. Diz assim: maridos, amem as suas mulheres, assim como Cristo amou a Igreja e entregou-se a si mesmo por ela, para santificá-la, tendo-a purificado pelo lavar da água, mediante a palavra, e apresentá-la a si mesmo como igreja gloriosa, sem mancha nem ruga ou coisa semelhante, mas santa e inculpável. Da mesma forma, os maridos devem amar as suas mulheres como a seus próprios corpos. Quem ama a sua mulher ama a si mesmo. Além do mais, ninguém jamais odiou
o seu próprio corpo. Antes o alimenta e dele cuida, como também Cristo faz com a Igreja, pois somos membros do seu corpo. Por esta razão, o homem deixará seu pai e a sua mãe e se unirá à sua mulher, e os dois se tornarão uma só carne. Este é o mistério profundo. Refiro-me, porém, a Cristo e à Igreja. Portanto, cada um de vocês também ame a sua mulher como a si mesmo. E a mulher trate o marido com todo o respeito. Igualmente, vós, maridos, vivei com elas com entendimento, dando honra à mulher como vaso mais frágil e como sendo elas herdeiras convosco da graça da vida, para que não sejam impedidas as vossas orações. Está lá em 1 Pedro 3, 7. A palavra de Deus nos orienta, né, que os maridos devem amar as suas esposas como Cristo amou a Igreja. E como Cristo amou a Igreja? Ele providenciou para ela algo que era impossível para ela conseguir sozinha, que seria a sua salvação, a sua santificação. Ou seja, Cristo, através da sua morte, ele morreu pela sua Igreja para trazer de volta, né, aquilo que nós, como Igreja, havíamos perdido com o tempo. Então, hoje, nós podemos desfrutar de todas as bênçãos de Deus por causa deste casamento, não deste aqui, né, do Samuel e Tamires, mas por causa do casamento de Cristo com a Igreja. Então, assim deve ser o seu amor, marido, para com a sua esposa. É, aqui diz um trecho que, para respeitá-la como um vaso mais frágil. Eu não sei o que Deus, né, que o apóstolo quis dizer com vaso mais frágil, porque a gente percebe que as mulheres, em alguns pontos, elas são muito mais fortes do que os homens. Então, naquilo que você sentir na sua esposa uma fraqueza, Samuel, entenda, Tamires, aquilo que você sentir que o Samuel também tem uma fraqueza, entenda, porque todos nós somos fracos em um aspecto ou em outro aspecto. E ame a sua esposa como Cristo amou a Igreja, dando a vida por ela. Amém? Noivo, Samuel, você promete diante de Deus e destas testemunhas receber a Tamires como sua legítima esposa para viver com ela, conforme o que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento? Sim. Tamires, você promete diante de Deus e dessas testemunhas receber a Samuel como seu legítimo esposo para viver com ele, conforme o que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento. Promete amá-lo, honrá-lo, respeitá-lo e ajudá-lo a cuidar dele na enfermidade ou na saúde, na prosperidade ou na adversidade, e manter-se fiel a ele enquanto os dois viverem? Sim. Já temos um casamento formalizado aqui, né? Eu era apenas eu, nada demais. Chorava enquanto meu coração me escondia, ia seguindo os teus sinais. Você era você, tão especial. Samuel, que penhor você dará a Tamires como testemunho das suas promessas?
Usando esta aliança como símbolo de uma união, aliás, o noivo. Usando esta aliança como símbolo de nossa união, eu me caso contigo, unindo a ti o meu coração e a minha vida, tornando-te participante de todos os meus bens. Que esta aliança seja o símbolo puro e imutável do seu amor. Tamires, que penhor você dará a Samuel como testemunho das suas promessas? Usando esta aliança como símbolo de nossa união, eu me caso contigo, unindo a ti o meu coração e a minha vida, e tornando-te participante de todos os meus bens. Que esta aliança seja o símbolo puro e imutável do seu amor. Não feliz, esses dois mundos distantes se encontram e nasce amor. E quem diria, depois de tanta coisa e de tantos ajustes no coração, hoje eterniza a nova canção do mais pura amor. Que Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo vos abençoe, vos guarde e vos mantenha firmes. Que o Senhor, em sua misericórdia, volte para vós seus olhos de harmonia e vitória, e de tal maneira vos encha da sua graça e bênçãos espirituais, que possais viver neste mundo em seu santo temor, e no mundo vindouro possais gozar da vida celestial e eterna. Todos digam amém. O noivo já pode beijar a noiva. Se você quiser, eu vou te dar um amor desses de cinema. Não vai te faltar carinho, plano, assunto ao longo do dia. Se você quiser, eu lavo tudo, vou pro mundo com você, meu bem. Nessa nossa estrada só terá belas praias e cachoeiras, aonde o vento é brisa, onde não haja quem.
my breath right quick. He ain't never seen it in a dress like this. He ain't never even been impressed like this. Probably why I got him quiet on the set like zip. Like it, love it, need it, bad. Take it, own it, steal it, fast. The boy stop playing, grab my ass. Acting like you shy. Shut it, save it, keep it pushing. Why you beating round the bush and knowing you want all this woman? And titties.